Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Vamos para mais um vídeo aqui no nosso canal. Então hoje é quarta-feira, véspera de São Pedro, para nós católicos, né? Que comemoramos, celebramos o dia de São João, São Pedro. E hoje é a fogueira da minha mãe, ela acende na véspera, que é dia 28. E eu estou por aqui adiantando as coisas aqui em casa, adiantando os comes e bebes, juntamente com a minha irmã mais nova, Cris Bolo. Então, a gente já adiantou um pouco aí, como vocês já viram no começo do vídeo. E vamos continuar por aqui, eu vou mostrando tudo que der pra vocês, tá certo? Bora lá! Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o like e aquele comentário, tá bom? Vamos lá! Enquanto os bolos assam, eu vou preparar aqui a torta de frango. Já tenho o frango aqui temperado e desfiado. E agora eu vou bater aqui no liquidificador a massa. E nela eu vou usar 3 ovos, uma colher de margarina. Vou usar mais ou menos 1,5 xícaras, 2 xícaras de leite. E vou usar 2 xícaras de farinha de trigo. Vou usar essa fina com fermento, que ela fica mais pouquinha. Bora lá? A mesa está aqui prontinha. Olha, fizemos aqui farofa, bolo de fubá, bolo de milho, fubá com goiabada, bolo de cenoura, aqui os licorzinhos, as canjicas. Fizemos aqui um vinagrete que vamos assar com uma carninha, uma linguiça. E aqui a torta de frango. Aqui eu tenho o caldinho de aipim. E aqui a gente fez uns pastéisinhos de frango também. Mesa completa e farta, graças a Deus. Nada ainda. Vem meu chapéu. Tá aí? Já veio usando? Vamos, vamos. Já veio usando? Então pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, que curtam bastante, tá certo? Não deu para terminar a gravação ontem por conta de que o celular descarregou, mas tudo certo, né? Então é isso, fica com Deus, um abraço na família e tchau, tchau.